falando assim, ó. Apresenta a coleira aí. Temporada 2019, 2020, 14 troféus já. Ah. Obrigado, ó. Rapaziada, a coleira Astra aí, ó, como a coleira canta centradinha, parada. Coleiro novo. Proprietário aí, Luciano Montezino. Quantos troféus já, Luciano? 14. Temporada 2019 e 2020. Temporada 2019 e temporada 2020, galera. 14 troféus aí, ó. 14 troféus, Astra. Thank you.